gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao canal. Aqui é a Dark e mais um vídeo de missão diária para vocês. Como vocês podem notar, atrás de mim o cenário mudou. Hoje começou aquele evento Dias de Sunlight, que é tipo dias de verão e dias de luz. E inicia hoje, então tem uma novidade aí no jogo, né? Tem novos itens para comprar e itens gratuitos também. E depois eu mostro um pouquinho sobre esse evento pra vocês. Mas antes, vamos ver quais são as missões diárias, fazer todas elas e depois dar uma olhadinha rápida no evento. Lembrando sempre, né, de se inscrever no canal, deixar seu like e compartilhar esse vídeo com os seus amigos. Bom, as missões hoje são conhecer alguém novo, curvar-se perante o jogador, pegue a luz na campina e reviva as memórias de um espírito na campina da Aurora. Então, bora lá. Missões concluídas, não esquece de entregar no altar e receber as velas do dia. E agora vamos dar uma olhada no evento que está acontecendo agora em Skype. Começando aqui com o guia solar, você consegue comprar uma barraca no valor de 90 velas normais. Ela fica assim nas costas e eu vim testar aqui na versão global se ela também protege da chuva, assim como no beta. E sim, galera, ela protege sim. Então se você quiser dormir aí pelos reinos de Sky, se quiser dormir aqui na floresta, só coloca a barraquinha e deita que você não vai perder nenhuma luz lá. Eu vim aqui finalizar o vídeo na clareira elevada, comendo os marshmallows. Eu não vou mostrar muito mais coisa além disso pra vocês sobre o evento, porque já tem um vídeo no canal mostrando. E também porque é legal vocês verem, né, com seu Sky Kid e descobrirem as coisas aqui. Então é isso, gente. Bora finalizar o vídeo. Se vocês viram o vídeo que eu falei sobre esse evento, vocês vão ver que aqui a gente consegue um pet. E é essa água-viva que tá ali atrás de mim, ó. Pequenininha, essa aqui. Ela fica com a gente o tempo todo quando a gente vem aqui. Então se você passar por aqui, a água viva vai estar próxima a você. Ela recarrega a sua luz. Então assim, eu amei, né, gente? Eu queria que ela fosse no reino todo de Sky, mas infelizmente ela só fica aqui. Muito obrigada a todos pela companhia de sempre. Não esquece de se inscrever no canal, deixar seu like no vídeo e compartilhar ele com os seus amigos. Muito obrigada a todos pela companhia de sempre e até o próximo vídeo.